Eita!
nós. Quem começa esse terceiro round? Vocês pedirem, vocês vão ter. Quem quer terceiro round muito louco, grita o quê? Vamos nessa! E aí, DJ Paul? Manda aquela pedrada. 4, 2, 2, 2. Puxa aí o seu jogo. Ei! Tudo no nome de vocês. Barulho quem gostou das rimas de DH. Barulho quem gostou das rimas de DHERIK. Pelo barulho DH, certo? Vamos pedir só mais uma vez pra confirmar? DH. Barulho quem? DH para a final do